Olá, meus amores. Nossa aula hoje de Natureza e Sociedade, Material Escolar. Vamos lá? Lápis, apontador, borracha, régua, livro, tesoura, cadeira, mesa, caneta, mochila. Bom trabalho. Mais uma vez, preparado? Lápis, apontador, borracha, régua, livro, tesoura, cadeira, mesa, caneta, mochila. Lápis, apontador, borracha, régua, livro, tesoura, cadeira, mesa, caneta e mochila. Nossa aula foi essa. Beijos. Tchau, tchau.